tamo de volta com mais Total War Pharaoh Dynasty. Vamos lá, continuar nossa campanha pelo deserto, destruindo os nossos irmãos. Só pode haver um filho de Meneptah. Não pode haver mais de um filho de Meneptah. Death to my enemies. Eu sou o único herdeiro legítimo de papai. Do grande faraó Meneptah. Será que eu deveria recrutar duas chariotes aqui? Duas chariotes? Eu acho que eu deveria... Caraca, custa 4 mil. Recrutei. Vamos lá. Mete duas chariotes aqui nesse exército de Libus aqui. A gente vai continuar nossa pancadaria daqui a pouco. Bom, eu vou passar o turno. Eu espero recuperar meu HP no próximo turno. E vamos lá. Tomara que ninguém ataque minha maravilha aqui sendo construída, né? Por favor, jogo. Eles querem casar... Cara, eu não vou casar... Eu não posso casar agora esse personagem porque eu não sei se eles vão querer. Não, esse casamento seria legal. Mas eu não vou fazer isso, não. Prefiro manter o filho ali. My greatness is proven. Ok, precisamos lutar ou a gente fica sem comida. Eu tenho pontos de competência. Acho que eu vou usar em outro general. Ninguém me atacou aqui. Vamos lá. I'll prove myself worthy. Break this. Vamos quebrar esse entreposto aqui. Ó, o cara tá bem aqui, mano. Devasta aqui. Warrior of Nubia. Eu não consigo atacar essa região aqui. Droga. Na real, até consigo. Deixa eu ver. Eu até consigo atacar ali. Battle is my calling. Deixa eu ver aqui, essa região aqui. Tem uma guarnição poderosa aqui. Vamos vir aqui. The fire of Nubia. Vamos cercar esse exército aqui com essa força aqui. I'll bring those walls down. Eu não entendo como que esse cara tem vantagem. Não faz sentido nenhum. Pronto, vamos botar aqui. Esse cara aqui consegue cercar daqui a pouco. Amon Mess. Bom, o cara ele tem um exército até que bom aqui dentro. Caramba, o exército dele é muito bom. O exército dele é bom demais. Eu poderia cercar aqui. Mas olha isso aqui, velho. Caramba, só gente forte. Veteranos do Baixo Egito. God Pharaoh. Vamos vir aqui. Vamos tentar emboscar esse maluco aqui. Se eu conseguir fazer uma emboscada aqui, ponto pra mim. Olha o que aconteceu aqui, isso é interessante. Death to my enemies. O nosso inimigo foi atacar direto nossa cidade aqui. E ele também tem um exército de Libus. Olha que interessante. Ele tem 20 babacas ali, ó. Como é que eu vou fazer isso aqui agora? Esse aqui tá se agrupando, tá recrutando. Aquele ali tá indo pra cima da minha cidade. Aqui tem soldados aqui. Eu acho que essa cidade não vai cair. Uma guarnição de 20 soldados não cai. Melhor aqui. Escassez de comida. Eu vou fazer mais comida já já. Deixa eu ver. Melhor aqui. Melhor aqui também. Melhor aqui. Aqui em Uruken melhora também. Oásis de Kurkur. Eu preciso de comida. I need food. Comida. Pairenha, meu filho. Pronto. Upa aqui o Pairenha. Não, Pairenha não é filho. Pairenha é um general. O Ninlot é o filho. Cadê? Vamos pegar esses talentos aqui.
Não tem nenhum escudo decente. Quando o Amenmes morrer, provavelmente por idade, o Ninlot vai ser o governante. Vamos vir aqui. Vamos pegar o Ninlot com esse exército pequeno aqui. Into your positions. E vamos vir pra cá. Let's get going. O Ninlot vai subir com esse exército aqui. Enquanto os demais ali continuam naquela parte ali. Eu preciso de comida. Vamos lá. Alimentos. For Pharaoh's glory. Esse cara não gosta de mim, não? Grande potência. Regiões negociadas com... Uai. Uai, Nubit. Ah, tá crescendo, né? Eles estão gostando de mim aos poucos. I have no doubt we will reach an agreement. Vamos lá. Eu preciso de comida, cara. Vou tentar pegar 15 mil de comida aqui. Não vai dar pra pegar 15 mil de comida, não. Será que dá pra pegar 10 mil de pedra? Vamos ver. Vou tentar entregar bastante madeira pra esse cara aqui. Pronto, eu tenho muito recurso. Pode pegar aí. Without hesitation. Pega aí pra você, me dá bastante comida. Eu vou precisar dessa comida aqui pra poder fazer minhas coisas. Deixa eu ver. Cara, tem um maluco aqui, ó. Cara, vaza daqui. Vaza da corte, pelo amor de Deus. Eu vou chantagear ele e depois eu vou expulsar ele da corte. Você não é nem, egípcio, maluco. Glorious bloodshed. O que que é você? Você nem é egípcio. Egípcio. Vamos passar o turno. Olha o ataque desse cara aqui. Olha o ataque desse cara aqui, maluco. Caramba! Ele tem um exército de Libus, mas ele não tem lanceiros. Isso é interessante. Ele não tem lanceiro. Ele não possui lanceiro. Eu acho que eu tenho vantagem contra ele, na moral, ó. Eu vou recuar pra ver se ele consegue me atacar ainda. Vamos recuar. Go back for now. Ele não consegue. Sorte a nossa. Boa, esse cara aqui atacou a gente junto dos reforços aqui. Vamos acabar com ele. Salva. Ah, porradaria vai estancar, maluco. O seu exército é fraco. Os dois exércitos são fracos. E vamos lá. Vamos vir aqui devagar. Olha só, olha só. Vamos lá, vamos mirar aqui. Mira aqui bonitinho. Esses caras aqui tem que vir aqui certinho. Esses caras aqui tem que atirar aqui. Enquanto a gente vai pra lá fazer as coisas aqui. Vamos acabar com esses caras antes dos reforços chegarem aqui pelas costas aqui. Vamos lá. Vamos atirar aqui. Carruagem atira em carruagem. Ou não. Ou não. Ah, jogo troll. Tem sempre isso, né? Atira aqui. Wipe them out. Get marching. We are unstoppable. Onwards. I love it when they get scared. Eu acho que a gente se deu bem aqui. Vamos lá. Mira reto aqui. Shoot those arrows. Mira retinho aqui. Chariot into position. Flechadita retita. É como se eu estivesse enfrentando o Canaã. Marksman, let's fly. Dá uma vibe, meio que uma vibe de enfrentar Canaã, esses caras aqui. Beleza, aqui já acabou já. Vai pra cá todo mundo. Chariots forward. Pack them down. Move, warriors. Deixa eu ver. Atropela geral aqui bonitinho. Esses caras aqui tem que vir pra cá. Senão a gente vai se ferrar aqui.
Vamos pegar os lanceiros aqui. Bota reto aqui. E você pra cá. Esses malucos aqui de machado. Acho que acabou. Vem pra cá. Esses caras que são espadachim estão muito loucos. Volta pra cá. Os caras vão meter flechada na gente. Tem que voltar. Beleza, conseguimos lutar bonito aqui. Pushing on! We will not falter! March! Fica aqui. Rápido, posiciona. Se não posicionar, ferrou aqui. Vai pra lá. Charioteers, vai pra lá. Vem pra cá esses caras aqui. Esse cara fica aqui. Nossos lanceirinhos todos. Fica reto aqui, maluco. Vamos lá. Os caras estão meio tortos aqui, eles não conseguem posicionar aqui. Charge aqui, milícia de lanceiro. Atira ali. Cara, os arqueiros dos inimigos estão meio louco da cabeça, né? Vamos vir aqui. General aqui, vem pra cá. Os inimigos estão tudo ferrados aqui. Vem pra cá. As carruagens têm que atropelar os arqueiros reais ali. Ataca aqui. Nothing will stop us. Send them to dust. This way, brothers. Gods, so many dead. Always strong. Eles vão recuar já já aqui, né? Não tá com a lança aqui. Pronto, tacamos lança na... nas carruagens inimigas. Ataca os arqueiros reais aqui. Vem pra cá. Caramba, é muito arqueiro. É muito arqueiro morrendo. Os caras estão correndo da gente aqui, ó. Eles não conseguem fazer nada, esses arqueiros aqui. We will not falter. They will bleed. Never back down. Test my blade. This way, brother. Mira nesse maluco aqui até ele morrer. Mete lança no maluco. Get marching. Beleza. Acabamos com os arqueiros aqui. Conseguimos viver mais um dia aqui. Nosso general lutou que nem a porra aqui, né? Vamos lá. Ó o maluco com a bandeira. Ó. Ai, caramba. É muita maldade, cara. GG, ganhamos. O maluco aqui não quer morrer. Vamos só passar. Acirrada, mas é nossa. Caramba! A dança da lâmina. A gente matou bastante com a carruagem, hein? Vamos curar aqui e se preparar pra tomar a cidade. Olha só! O inimigo falhou em perceber a emboscada do Omnimus. Já era. Adiós. Adiós. Emboscamos o nosso inimigo. Trouxa. Eu vou pegar toda a comida dele. Pra não precisar pedir comida pros outros de novo. The gods favor me. Nasceu uma criança. Forte e saudável. Vamos lá. Esse cara aqui tá recrutando de novo, mas eu vou matar ele. Adeus, vizinho. Incontestável. Morreu.
It was never in doubt. Me dá toda a comida, todo o ouro. To my destiny. I'll prove myself. Vamos atacar a cidade. To war. Beleza. A cidade é nossa. Enquanto um faz o cerco ali, o outro toma a cidade aqui. Perfeito. Occupy. Claim it in my name. Occupy the city. I'm always learning. Beleza. Vamos dar o upgrade. Upgrade. Wealth all around. Deixa eu ver. Um certo aqui. Não preciso mais de mão de obra. Deixa eu ver. Religião. Cara, I stand unbroken. Eu não preciso de dois exércitos de Libus. Warrior of Nubia. Vamos colocar uns caras aqui e vamos meio que debandar o nosso exército. Eu acho que já deu de Libus, não deu? Eu acho que já deu de Libus, galera. Na real, não. Eu vou mandar esses caras aqui. Manda esses caras aqui. O... Mighty Warrior. Esse general aqui, nível 14. Acho que eu vou mandar ele embora. Sinceramente. The Fire of Nubia. Deixa eu pegar uns bônus maneiros aqui. Vamos fazer o seguinte. My time is now. Vem aqui. Você troca. Não tem nada que eu queira trocar aqui. Eu vou só mandar embora o exército. Pronto. Death to my enemies. Vamos debandar esse exército aqui. Esse cara já lutou o suficiente. Isso vai poupar dinheiro. Pronto, mudou a administração, poupou bastante dinheiro. Tem uma trama. Ah, dá pra colocar um cara aqui no como vizir. Colocar um filho meu. Deixa eu ver. Pera aí, qual que é meu filho mais? Meu filho do meio. Deixa eu ver aqui. É o Pairenha não é meu filho. É o Ken. É esse meu filho aqui. Não, Kenny. É o Kenny. Vamos colocar ele. Here we are. Pa, esse Pairenha é meu general, né? Cadê o Kenny? Pronto. Perfeito, meu filho Kenny. Eu ganhei Maquiná. Olha só. Maquiná me dá vários bônus aqui, ó. Fofoca. By the grace of Pharaoh, you honor me. Fofoca. I knew there was a reason I liked you. Tramar contra. Deixa esse cara tentar me desacreditar. É o direito dele. Deixa eu ver. Desfalcar. Não sei se vale a pena. Vamos tentar desacreditar aqui. Ao mesmo tempo que a gente faz isso aqui. Tramar contra esse cara aqui. Esse cara é meu aliado. Vou deixar ele aqui. Eu vou desfalcar ele. O vice-rei de Kush. Tirar a grana dele. Nope. I am always pleased to negotiate. Ah, esses caras não tem comida pra me dar, não. Não vou nem fazer mais trade com esses caras aqui. Deixa eu ver. Melhor aqui. Oásis de Kurkur. Comida. Como sempre. Deixa eu ver. Mais pedra. O que que esse cara... Ah, ladrão. Ah, dá pra usar uns auxiliares aqui pra acelerar as obras aqui do obelisco, né? Mas agora eu vou deixar a fundação aqui. Agora eu vou deixar isso aqui. Ah, eu preciso de um ouvires real na província... Ah, agora que eu me liguei, mano. O ouvires real, ele precisa ser feito na capital aqui. Na capital não, na cidade principal. Pra eu poder fazer o negócio que eu quero. Depois eu faço isso. I will take Bom, what is owed eu vou to ter me, que tomar essa cidade aqui de uma means. Vez, né? Esses caras são fraquinhos. Mas a cidade vai ser... Ruler! Essa é a batalha topzera, vamos lá. The walls will not save them. Buraco na muralha ou torre de cerco? Eu acho que um buraco na muralha e duas torres de cerco seria legal, vamos lá.
We will easily outlast. Esses caras não vão chegar aqui, não. For Pharaoh's glory. Ataca esse exército aqui, meu amigo. Warrior of Vamos lá. Nubia. O maluco que tava aqui vazou. Vamos vir aqui. Let's get going. O cara veio atacar a gente, não conseguiu. Aí ele meio que vazou. Tem mais território dos caras ali. Cadê o cara que tava aqui que sumiu? Estranho, né? Não era pra ele estar aqui? Off we go. With me, brothers. Vamos vir pra cá. Com o tempo ele vai ter my que me atacar. Ele não vai poder só ir embora. Ele vai ter que me atacar, esse cara. Warrior of Nubia. Esse filho aqui, o Ninlote. Ele vai vir pra cá e ele vai tomar essa região aqui. Keep moving. Essa é uma das guarnições mais poderosas do jogo, né? Cheio de Libus aqui protegendo. Vamos rezar pra esses caras não juntarem em mim aqui. E me destruir. Eu acho que eles não conseguem fazer isso. Vamos lá, vamos passar. Olha isso aqui, cara. O cara voltou com o exército dele pra me atacar. Vamos correr aqui. We must withdraw. Change is coming to this land. Taste my golden blade. Ó, o cara fazendo um cerco aqui. The gods will decide my fate. Bom, eu fui atacado pelo cara. Spirit and pride. Devasta aqui. Battle is my calling. Vamos vir até aqui. Olha ele ali. Vamos tentar emboscar ele. Eu acho que a gente consegue emboscar esse cara aqui. Pega o bônus aqui de pagamento pra construtor. Fofoca. Depois eu vou prejudicar esse maluco aqui. Deixa eu ver. Pega o bônus aqui. Aqui em Hardai, pega... Vou pegar bronze aqui, na moral, né? Não tem por que não pegar. Aqui é o seguinte. Eu vou deixar mais um turno. Pra eu poder pegar a mão de obra pra fazer esse espaço aqui. Na real, eu acho que dá pra fazer isso aqui. Conseguir a mão de obra necessária aqui. Isso aqui não dá mão de obra, isso aqui dá renda. Mas tudo bem. Vamos vir aqui. I'll prove myself worthy. Vamos vir aqui com Pairenha. Negocia. Negocia e vamos tomar a cidade de Hardai. Deixa eu ver aqui. Não tem nada. Só tem a guarniçãozinha. É nossa. Em dois turnos a cidade já será nossa. We need siege equipment. We need siege equipment. Eu vou fazer um cerco basicão aqui. Porque os meus arqueiros têm um range tão alto. Eu não vou precisar de uma escada muito, muito avançada. Uma torre muito avançada, no caso. Se eu fizer batalha noturna, eles não recebem reforço, né? Eles recebem reforço mesmo assim. Ok. Eu vou fazer essa batalha aqui. Faz um tempo que a gente não luta um cerco, né, galera? Vamos lá. Salva. Se eu auto-resolver, morre ninguém. Mas vamos lá. Vamos lá. Os caras vão reforçar por aqui. Eu ainda não peguei as carruagens aqui. Vamos vir aqui. Pronto. Vamos usar as carruagens aqui do jeito certo. Deixa eu ver. Vamos vir aqui com as carruagens. Matar os caras aqui. Enquanto esses caras vêm aqui. Deixa eu ver. Atira no general aqui. Beleza, acabamos com os caras aqui. Não tem mais o que fazer aqui. Strength is power.
Mata aqui todo mundo. A gente já destruiu o general deles aqui. Acabou. Vamos mirar aqui. Nossa, tá morrendo todo mundo? O rio tá enchendo de sangue aqui. Beleza, aqui já era. Aqui nesse rio aqui, a gente matou o máximo que tinha que matar aqui. Olha os caras correndo atrás do general aqui. Eu acho que já tá bom. Nossos arqueiros vão acabar com o general inimigo aqui. Não vai sobrar nada. Vamos vir aqui. Não precisa, nem, não precisa ficar mais correndo atrás dos outros. O general vai passar aqui. Do que ele meter a cara na reta aqui, ele vai tomar aquela flechada monstruosa dos caras aqui e vai morrer. Enquanto a gente move todo mundo pra cá. Pronto, aqui já era. Aqui vai morrer. Nossa, tá acertando a torre de cerco. Vocês são idiotas. Os caras acertando a torre de cerco. Que porra é essa? Beleza, tá pegando nas costas aqui. Tá morrendo a maioria. Olha isso. Não vai nem chegar na cidade, coitado. Já era aqui, acabou. Boa, esse general já era. Desativa o Fire at Will aqui no cerco. Vamos lá. Sai daqui. Todo mundo junto aqui. No que juntar geral, eu vou avançar ali pra gente tomar a cidade. Nunca esqueça. Retribution. We have broken their spirits. Yes, devagar. Eu queria ter terminado o buraco na parede, mas não precisei terminar. Olha que interessante a criação de cavalos aqui. Muito legal esse detalhe de construção aqui. O que é isso aqui? São poças de peixe? Eu nunca vi essas poças aqui. Ah, as gaivotas estão voando aqui. Então é pesca... Caramba, interessante. Vamos sair desse range aqui pra não tomar tiro. Pra não se ferrar aqui. Beleza. Os nossos... Infelizmente, nossos lanceiros núbios não tem um escudo muito bom, né? 55% apenas que ele bloqueia. Os caras vão tudo morrendo, tadinho. Maluco. Chariots forward. Tomara que eles consigam abrir o portão, porque vamos lá. Vamos mirar lá em cima. Vamos mirar lá em cima. Eu acho que eles vão largar o ariete. Eles não vão conseguir abrir o portão, não. Eu vou mirar com as flechas aqui. A sorte é que eles vão trocar. Eles não vão ficar mirando no mesmo toda hora. Eu conheço. Eu conheço a peça. I know how this game works. I know. Eu sei como esse joguinho funciona. Beleza, ganhamos aqui. Entra com os espadachins aqui. Vem você pra cá. Almond Mertz, vem pra cá. Esse cara vem pra cá pra trás pra não morrer. Esse cara vem pra cá e vai morrer. Eu vou mirar lá dentro, mano. Vamos vir aqui. Porradaria. Charja. Beleza. Já charja aqui sem medo. Chariots, move out.
They have nowhere to run. Esses caras aqui. Oh, porra! Bugado. Esses lanceiros aqui, ó. Sobe um aqui. Sobe um aqui. Amon, guide me. Dá o buff aqui. Dá o debuff aqui. Você sabe contra quem luta. Show no mercy. Fica aqui bonitinho. Eu queria poder tacar a lança nos caras aqui, mas não vai rolar não. Eu vim aqui. On the march. Marksman, let's fly. Arrows away. Vamos vir aqui. Meter flechada aqui. Acho que eu vou acertar meus amiguinhos, não vale a pena. Archers, shoot. Pronto, conseguimos atropelar geral. As carruagens até que vieram rápido aqui. Viceroy of Kush. Rufa as carruagens aqui para atropelar os outros ali. Conseguimos fazer o inimigo voltar aqui. Vamos mirar aqui dentro. Cara, não tá acertando ninguém. Vamos mirar aqui. Spill blood. Infantry moving. Tear them apart. I fear nothing. Vamos ficar aqui. Soldiers, move. Send them behind. Fighters of Nubia, fight with honor. Ataque esses caras aqui. Break their necks. Vem pra cá. Fire. Porradaria, maluco. Mete lança aqui. Ready. We must retreat. Pronto, taca a lança nas costas aqui. Never falter. Esses caras voltam pra cá. Die. To battle. Sobe aqui em cima. Break their necks. Vamos vir aqui com esse cara aqui. Entra aqui. Find a way through. Ride onwards. Chariot into position. Por que, que esse maluco aqui não tá vindo pra cá? Que nem eu mandei. Cut through them. Slay them. Vem pra cá. Break that. Sobe aqui com Amon Mass. Fighters of Nubia. Chariots. Lord Javelin. Atropela aqui agora. Caramba. Vem, vem pegar as carruagens, trouxa. Vem pegar as carruagens, vem brincar. Ah, ganhamos. Never back down. Ah, perdeu, né, trouxa. Acirrada nada, foi nossa. E voou a cabeça. A hard earned success. Adeus, meu amigo. Eu não vou espoliar, não. Occupy the city. Boa, vencer 8 batalhas. Está vencendo um montão. Pronto, a região de Zalt é nossa. Só falta tomar essa região aqui. Que o cara vai tomar, meu aliado. Deixa eu vir aqui. Os grandes jardins estão aqui em cima, em Menefer, que é a capital, né? A grande pirâmide está abandonada aqui, ó. Eu vou colonizar essa região, vou fazer a grande pirâmide. Isso aqui vai ser uma província. Eu não vou fazer nativos aqui, eu vou fazer uma província que faz recurso aqui. Vou fazer ouro. Deixa eu ver. Conserta isso aqui. Faz religião. Destrói esse forte aqui. Deixa eu ver. Olha. Warrior of Nubia. Warrior of Stay Nubia. Alive, brothers. Caramba, a gente ainda tá demorando a chegar lá do outro lado. Vamos lá. Continua indo, filho Ninlot. Bless my path. Meu filhinho. Vamos, meu filhinho. O exército dele é pequeno, mas é tem qualidade. Deixa eu ver. Aqui every tem word from your mouth, is... O cara aceita paz, mas eu vou ter que destruir ele, porque ele também quer a herança de papai. Mighty warrior. A herança de Meneptah. E só pode haver um herdeiro de Meneptah. Let me see.
Eu preciso de espadachins, cara. Unidades vassalas, olha que legal. Eu vou recrutar um cara desse aqui, a Zagaeira do Alto Egito. Carruagens leves. Arqueiros renomados. É, tá, o exército do meu filho vai ter tropas. Vai ter tropas de reforço. Eu não vou fazer nada muito, muito foda pra ele aqui. Warrior of Nubia. Vamos tentar emboscar esse maluco aqui. Se a gente emboscar ele, ele tá morto. O exército de Libus dele não vai aguentar a emboscada. Eu só não sei se vai ser tão fácil assim derrotar ele. You stand no chance. Quanto vai ser derrotar os caras aqui de cima, né? Cara, isso aqui tá tudo destruído. Olha isso aqui. Renetsu... Ah, Shedet é de... Ah, os Lucar. Os povos do... Denien. Nossa. Os povos do mar tomaram toda essa região aqui. Por isso. Vamos passar. A nossa emboscada foi descoberta e ele tá nos atacando com mais de um personagem. E esse exército aqui já era, galera. Vamos recuar. Go back for now. Esse exército aqui já era, galera. É, vai ser a nossa última batalha com esse exército aqui. Eu acho que a gente vai morrer. Ai, ai, ai. Ah, que droga. Talvez se a gente fizer uma defesa, a gente ganha deles. Cara, vamos lá. Rápido. Vamos atacar o inimigo aqui. Antes daqueles malucos chegarem aqui. Vamos tacar nossa carruagem em cima dos caras aqui. Talvez a gente possa usar a carruagem pra matar os arqueiros do cara. Ou não vai rolar? E se eu matar o general do cara? Eu quero pegar esse maluco pelo lado aqui. Vamos lá. Ele tá cansado. Caramba, ele tá cansadão. Ó, flechada na lateral. Vamos lá. Eles conseguem tacar coisa na gente, mas a gente consegue matar eles. Boa, matamos um general aqui. Ao matar esse general, a gente ferrou com eles aqui. Ferrou um pouco com eles aqui. Vamos vir aqui agora. Mira ali. Vamos vir aqui. Mira aqui com a machadada. Vem pra cá. Nossos lanceiros aqui. Tem tudo pra cá pra frente também. Melhor coisa que a gente faz. Por que que não... Ah, meu arqueiro tá aqui na frente. Puta merda. Meus arqueiros estão tudo errado aqui, cara. Vamos tentar pegar os caras do outro lado lá. Tecnicamente, a gente conseguiu passar... Vamos vir aqui. Aparentemente a gente conseguiu passar aqui. Vamos tacar a lança aqui. Matar esses caras aqui. Nosso general. Eu vou ter que usar essa... A tática da carruagem aqui pra não deixar os caras matar meu general aqui. Vamos ver. Parece que a gente pegou os caras aqui. Atropelou aqui. Droga. Atira aqui. Corre pra cá. Maluco. Pegaram a gente aqui, cara. Ah, eu avisei que eu ia cair lutando, né? Eu avisei que eu ia cair lutando.
Eu avisei que eu ia cair lutando. Morre logo aqui. Pronto, acabou aqui. Ó, os caras não morreram aqui ainda não. Meu amigo, vocês não morreram ainda não. Os caras não morrem não, doido. We stand strong. Victory or death. Vem aqui você. Get out of there. Never back down. Acabou aqui. Já era. Shoot those arrows. Atira aqui, mas não adianta não. Muito inimigo, galera. Se não fosse a quantidade excessiva de inimigos, a gente tinha chance de ganhar. Se fosse um exército só, e se a emboscada não tivesse falhado, a gente ganhava. Por que que a emboscada falha, né? Complicado. A nossa Blitzkrieg fracassou aqui. Foi uma derrota acirrada. Adeus, exército de Libus. A gente vai ter que pegar o Amenmes e ir até lá matar os nossos inimigos. Caramba, que droga, hein? Adeus. Eu consegui derrotar o general, mas meu exército foi destruído. Filho de uma égua. Caramba, meu filho Ninlot teve filhos gêmeos. Vamos honrar o general. Vamos relembrar as realizações dele. Esse general era casado com alguma filha minha? Não. Era só um general lendário. Ah lá, o Ninlot teve filhos gêmeos, cara. Legal. Legal. É uma pena ter perdido nossos generais, né? Mas a gente vai recuperar depois. I will take what is owed to me. Vou vir aqui com o Amenmes. Amenmes precisa de recurso nessa província aqui. Templo de Amon aqui. Ó, o cara quebrou uma parada aqui. É um safado. O cara é um safado. Here we are, the center of wealth and influence in Egypt. Desacredita esse cara aqui. The land of the gods isn't all that bad after all. Deixa eu ver. Chantagem. Vamos vir aqui em ajudar. I trust your motives are pure. Só é possível usar essa ação em um turno só. Eu já usei uma ação, deixa eu ver, desfalcar, desacreditar. Tem uns caras que estão bem tentando me ferrar aqui, né? Mas não tem problema, não. Aqui eu preciso dar um upgrade maneiro, vamos lá. Meu problema tá sendo só mão de obra agora. Of all Egypt. Ó, esse cara aqui sabotou a gente, eu vou matar ele. Egypt will be quebrou mine. Meu prédio aqui, eu já vou te destruir. Aí depois eu destruo os outros aqui. Pior coisa que tu fez da tua vida foi vir me atacar aqui. Morre. O meu ataque... O meu sneak attack falhou. O meu exército de Libus. Os Libus parece que perderam a eficácia, galera, com o tempo. Os Libus, eles têm uma eficácia boa, mas conforme o tempo vai passando, eles vão ficando fracos. Vamos vir aqui. Vamos fazer um exército novo aqui em Wehatrezit. Vamos botar o nosso filho Kenny. Vamos lá. Warrior of Nubia. Por que que nenhum deles tem... Eu queria que eles tivessem uma aparência decente. Mas os caras não fizeram uma aparência boa pros personagens, não. Sandália. Vamos pegar isso aqui que não... Droga, eu não queria perder vida no deserto, não. Vamos pegar isso aqui. I'll prove myself worthy. Vamos recrutar aqui. Só guerreiros núbios aqui. Qual que é a diferença desses caras aqui pros espadachins, hein? Moral. Ah, eles são... Olha, eles são... Ah, os caras de Copeste são mil vezes melhores, né? Ah, deixa eu ver aqui.
Vamos pegar quatro arqueiros mercenários núbios. E se o cara me atacar aqui, ele vai ter que lidar com a guarnição cheia de arqueiro. É o jeito. Vamos lá, Pairenha. Hardai é minha? Eu acho que dá pra juntar um exército no outro aqui e tomar a cidade, não dá? Ou é melhor vir pra cá e tomar a cidade com o cara ali? Ok, aqui... Não tem... Ah, tem um merda aqui. Vamos tomar a guarnição dele aqui. Caramba, a guarnição do cara é forte, cara. O jogo tá pegando pesado com as unidades. É porque é o endgame, né? Vamos lá, Hardai. Eu tenho duas escadas. Eu vou tomar essa tua cidade, cara. Tu tem uns arqueiros bons, mas eu tenho núbios. Life is too easy. Eu tenho arqueiros núbios, nojento. Será que eu prefiro eu preciso fazer o cerco bonitinho? Acho que eu preciso, né? Vamos fazer. Eu acho que o range dos arqueiros pega lá em cima, né? Só não vai pegar o range do general, né? Infelizmente. Vamos lá. Vamos meter um tiraço nesses caras aqui. Caramba, o range é muito alto. Dá pra deletar os inimigos aqui. Nossa! Olha isso! Olha a vida dos caras, já era. Eu não preciso matar todos os arqueiros inimigos. Eu vou já mirar nesses caras aqui. No que eu tiver matando esses caras aqui, eu já vou acabar com todo mundo aqui. Mata tudo. Release. Eu só não sei se o general tem um range também. Não, o general nem tem range, cara. Fica aqui, general. É melhor o general ficar aqui parado do que ir pra cima e morrer. Atira aqui. O foda é ter que ficar acertando quem tá lá dentro, mano. Olha isso. Eles ficam desaparecendo. Não tem como acertar quem tá lá dentro. Acho que tem como acertar o cara daqui. Vamos ver. Ah, esse aqui tem como acertar. Mas tem uns que ficam zanzando pelo mapa ali. Que não tem como acertar. Beleza, parece que tá matando aqui. Acho que eu não vou mais atirar em todos os arqueiros, não. Vou mirar aqui no meio, certinho. Quem tem mais dano vai pra muralha. Marching on. Never back down. Sobe aqui. Vamos lá. Archers shoot. Embrace the rush of blood. Fight hard. Always ready. Vamos lá, machadeiro, porrada aqui. Sons of Egypt. Machadeiro, vão destruir aqui. Ah, os machadeiros pararam de andar. Por que parou de andar? Porra! Eu botei pra atacar, o cara parou de andar aqui. Pronto, acabou aqui. Dá nas costas aqui. Vamos vir aqui certinho. I fear nothing. Pra cá. Pra cá. Já acabou a munição dos meus soldados aqui.
Infelizmente. Vamos mirar no que tá aqui. O general também ficou sem munição, o Pairenha. Chariots! Black in the sky! Archers loose! Vamos tentar atropelar quem tá aqui. Acho que vai falhar, né? Spill blood! Infantry moving! Eu vou ter que ir lá pra cima, não adianta. Vou ter que mandar meu general pra lá pra ele lutar contra os caras, porque não vai rolar. Marching! Esses caras aqui. Bate aqui. Bate aqui. Bate aqui. Bate aqui. Bate aqui. Bate aqui. Você sozinho mata. Eu não sei se dá pra matar esses caras aqui. Vamos mirar aqui com os malucos da lança aqui, da Azagaia. Vou tentar acertar os caras aqui. Não só acertar, mas atirar flechada neles. Vamos lá. Cara, a gente matou todo mundo aqui na porta, né? O foda é conseguir andar. Chariots, move out! Vamos lá. Atropela. Fire! God preserve us! Run down, cacete. Atropela os caras aqui. Chariots! Vamos entrar na cidade, que a cidade é nossa aqui. Vamos lá. Pegamos aqui a região aqui. Enemies ahead! É nossa aqui. Never back down. Act warriors. Vamos vir pra cá. Vamos pegar esses malucos aqui de Azagaia e botar aqui em cima. Stand on the wall. You have the wall. Melhor now. Coisa que a gente. Por que que o general veio pra cá pra esse lado? Into position. Caralho. I am invincible. Que general burro, cara. O cara tá subindo a escada. Caralho. O general tá subindo a escada. Ele tava aqui dentro. Quase aqui dentro. Ele começou a subir a escada porque sim. Porque o jogo decidiu. E o cara tem que subir a escada. Meu Deus do céu. Esses autopath bugado, cara. Always ready. Vamos lá. Tem alguém aqui atirando na gente. Ou alguma torre ou algum inimigo. Pelo que eu tava vendo. Ou não tem ninguém atirando. É só coisa da... coisa bugada. Não tinha ninguém atirando nada não. Vamos vir aqui. Os caras não querem subir aqui, né? Eu tô mandando subir. Ninguém sobe, cara. É brincadeira. Vamos lá, vamos atacar pelas costas aqui. Toma! Machadada! Watch out for their arrows! Never back down! Charioteers, go! Chariots, move out! Never back down! I'm getting out of here! Tecnicamente acabou aqui, né? Morreu todo mundo já, né? Vamos lá. Cadê os inimigos, cara? Vou ter que procurar os inimigos agora pra saber se eles estão atrasando aqui a batalha aqui ou é bug. Pode ser que seja um bug aqui, né? Complicado, hein? Pode ser um bug essa merda aqui. Cadê os caras aqui, velho? Não tem ninguém aqui. Cara, cadê o final da batalha que não chega? Eu já matei todo mundo. Por que que não acaba a batalha agora? Tá, aconteceu de novo aquele bug. Na verdade, não. É por isso que eu não gosto de jogar cerco, galera, em Total War Faraó. Agora eu me lembrei por que que eu detesto o cerco nesse jogo aqui.
De vez em quando dá esse bug aqui, que a batalha não acaba. De vez em quando acontece essa merda aqui. A batalha fica pra sempre, ela não acaba. Aí eu fico tentando terminar a batalha, indo atrás de inimigo, indo atrás da porra toda, ninguém, nem acontece nada. Porque os bonecos tudo burro, tudo idiota, ficam parando de andar. Ó, tem alguém atirando em mim aqui, ó. Ou sou eu que tô atirando nos outros? Ó, tem alguém... Tem flecha voando aqui. Ó, tá bugado, tem algo bugado aqui. Tem flecha voando do chão aqui, ó. Ah, olha isso! Caramba, cara! Tinha uma carruagem escondida aqui. Você tá maluco, velho? Sempre tem um filho da puta, né? Eles vão tomar. Atropela todo mundo aqui. Bando de filha da... Começou a tempestade de areia agora. Cara, sempre tem um filho da puta, cara, pra atrapalhar. Ah lá, sumiu. Caralho, cara, isso me deixa com muita raiva. Aê, ganhamos. Que nojento, cara. Caraca, que safado. Aê. Porradaria estancou aqui, não tem essa não. Cidade é nossa. Claim it in my name. Mais uma cidade. Warrior of Nubia. Em nosso nome, olha. Eu vou tirar o recrutamento daqui, como sempre, né? Hardai será uma cidade como qualquer outra. Vou botar um santuário de 7 aqui, que é o deus do meu personagem. Deixa eu ver. Towa! Tá aqui só no próximo turno, né? Vai demorar um pouquinho. Acho que não vai ser tão difícil, não. Decreto. Organizar jogos. Não quero revoltas aqui. Eu tô com 79 pontos. Tá indo rápido agora. A gente vai pegar... mais pontos aqui. Eu vou tá pegando comida no próximo turno. Sabe o que eu tô a fim de pegar? Mais um deus. Depois eu vejo isso. Depois eu vejo como é que eu vou fazer. Talvez seja legal pegar mais uma divindade. Talvez seja maneiro pegar mais de uma divindade. Letalidade de projéteis é legal porque meus arqueiros núbios são muito poderosos. Mas eu gostaria de pegar renda de todas as fontes. Província que tem mão de obra ociosa. Eu tô começando a ter mão de obra ociosa em vários lugares. Outra coisa também importante seria... pegar a redução de manutenção, né? Dos exércitos. Seria muito importante aqui. Manutenção é importante pra caçoides, né? Deixa eu ver aqui. A maravilha que a gente tá fazendo. Daqui a 2 turnos termina a fundação. Aqui eu vou precisar fazer... ouvires reais. Eu tinha me esquecido. Quase me esqueci. Eu tô com 4 de mão de obra... Já já eu vou terminar aqui e eu vou ter a mão de obra necessária pra poder dar upgrade nessa cidade aqui. Aí eu vou fazer os ouvires reais. Aí sim. Aí as coisas vão ser diferentes. Cara, Nubit. Ataca aqui. Eu preciso que vocês ataquem aqui. Cadê meu outro vassalo? Nubit. O Abdu. I will carve out a legacy. Na pata, eu preciso que vocês ataquem alguém. O Menon tá lá. O Menon tá vivaço, mas ele não ataca ninguém. He does not attack anyone. Vamos passar. Fomos atacados. A primeira batalha do filhinho. A primeira batalha do nosso filhinho, galera. Do Ninlote. Salva. Vamos lá. Ninlote. Sua primeira batalha, Ninlote. Vamos lá.
E vamos lá. The gods are watching. Vamos lá, sem medo. Vamos atacar os caras aqui. Essa carruagem aqui, leve, eu acho que dá pra gente meter tiro aqui na nos fundeiros aqui. Ataca aqui. Sons of Egypt. I fear nothing. Vamos lá. Ó os caras vindo aqui. Ó as carruagens. Muito louca. Não conseguiu, né? Tentou charjar, se fudeu. Quer dizer, eles pegaram os arqueiros aqui na brincadeira deles aqui. Ataca aqui. Beleza, mas a gente acabou com os caras aqui. Acabamos com a carruagem inimiga aqui, mano. Caraca. Sons of Egypt! For glory eternal! Marching on! Challenge me! Sons of Egypt! Eita! Infantry moving! Tinha uma carruagem aqui? Não tinha ideia, vai tomar. Do you feel faint? Vai tomar lança aqui. Feel a little. Segura aqui. Vai atropelar a gente, mas a gente vai tacar a lança neles. Beleza. Vem pra cá você. Vem pra cá todo mundo. Morre todo mundo aqui. Caramba, os caras estão vindo ali. Nojentos. Warrior of Nubia, move it. Forging ahead. Chariots into position. Vamos pegar esse maluco aqui. Esse cara é do. Esse cara ele é da cidade ou ele é um? Como é que se diz? Ou ele é um reforço. Se ele for reforço, eu acho que vale a pena. Acho que não vale a pena matar. Vou matar ele mesmo assim, vai. Eu acho que ele é reforço. Acho que ele não é da cidade. Pronto, mata aqui. Tá difícil atropelar o cara. Aí, morreu. Pronto, acabou. Se ele morreu, vem pra cá, direto. Aproxima um pouco aqui os lanceiros. Ah, os caras já estão metendo tiro lá na frente, mano. Isso aqui é muito bom. Vou meter tiro nos arqueiros deles. Acabou aqui. Todo mundo protege aqui. Meus exércitos. Será que eu vou conseguir sair do Egito nessa campanha aqui? Ir pra Canaã? Por isso que eu deixei o Amenmes, galera. Por último. Pra quem se perguntou, ah, ele fez várias séries no canal já, mas o Amenmes ele nunca jogou. Por que o Amenmes tá no sul do Egito? Ele tá no cantão. Aí eu fiquei imaginando que a campanha com ele seria ruim. Aí eu não fiz até hoje por causa disso. Vamos atirar aqui. Vamos matar o general. Nossa, olha o dano. O dano que o cara toma. Acabou. Spill blood. Soldiers move. Marching on. Infantry moving. Sons of Egypt. Cut them down. Mata geral aqui, cerca. Beleza, pegamos aqui o cara, já era, acabou. Ei, pegou minha carruagem também. Filho da mãe. Vou matar outro general pelas costas aqui. Os machadeiros. Nossa. GG, acabou.
Matamos... Não matamos outro cara ainda, mas tô matando. Tô providenciando aqui. Destrói eles! Ah, matamos dois agora, acabou. Vamos acelerar um pouquinho pra matar esses caras aqui de espadachim. É, matar os espadachins, né? Senão eu vou ter problemas mais pra frente. Mata aqui. Pronto, quanto mais espadachim morrer aqui, ótimo. Os caras de Kopesh. Aê, acabou. Ok. Comida. Eu tenho bastante comida, mas eu vou pegar. O que eu tô pegando aqui? Relações diplomáticas com egípcios. Isso vai ajudar bastante. Tramas. Chantagear, desacreditar. Bom, desacredita. Chantagear. Não dá pra usar, não. Vamos acabar com a trama contra mim aqui. Os caras são meio loucos, né? Fazendo trama contra o faraó. Vamos ver. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ó, desfaz aqui. Ah, não dá. Não, já usei essa ação nesse turno. Caralho, cara. Tu me prejudicou aqui, maluco. Esse cara aqui de Nubit. Ameaçar eu não vou. Talvez eu pudesse ameaçar e colocar só filho meu aqui no trono. Mas não acho que é uma, eu não acho que é uma decisão inteligente, né? Eu acho que é uma decisão estúpida, né? Deixa eu ver... Ameaçar, cara? Remover o cara da corte? Deixa eu ver como é que tá a questão da guerra civil. Os caras de fora estão tendo mais legitimidade que os caras de dentro do Egito. É, Denien, Luca... E Denien nem faz parte da corte, cara. Ah, faz sim. Faz sim, eu tenho que tirar ele. Eu poderia expulsar ele da corte, né? Mas não vale a pena. Olha só, o cara tá tentando me desacreditar ainda. É um babaca, né? É um babaca. Um babaquinha. A gente chama esse tipo de atitude de atitude de babaquinha. Aqui tá. Aqui essa região não. Cadê? Caramba, até agora eu não consegui a mão de obra que eu queria, porra. Vamos vir aqui. Ou eu posso dar um boost aqui de mão de obra logo. Ah lá, ganhei um ponto de mão de obra aqui. Vamos lá. Já faz isso aqui. Essa aqui é a terra do ouro agora. Vamos lá. Tô sem mão de obra aqui, droga. Mas eu vou ter depois, eu vou fazer a parada aqui. Eu tô ganhando recurso de cortesia dos meus vassalos. Interessante. I will take what is owed to me. Vamos tomar essa cidade aqui, que é nossa agora. Without mercy. Vou pegar o que me é devido agora. É meu. Egypt will be mine. Pera aí. Melhora Hardai. Na real, vou melhorar isso aqui. Vou melhorar a produção de food aqui, de comida. Warrior of Nubia. Pega aqui, mover exército. Pega aqui o bônus. Eu vou descer agora, né? É a melhor coisa que eu faço aqui. Eu acho que eu vou ter que expulsar esses caras do Egito aqui, esse maluco aqui, eventualmente. Acabar com essa... Warrior of Nubia. Com essa invasão dos povos do mar aqui. Cara, eles fizeram uma baita de uma invasão, né? Parando pra pensar agora. Eles devem ter invadido no comecinho, arregaçado com a parte de cima do Egito, que eu não vi. Vamos recrutar 4 lanceiros aqui, núbios. Ninlot pegou nível aqui. Primeira batalha do filhinho. Meu filhinho. Primeira batalha dele. Tô tão orgulhoso dele. Deixa eu ver, não tem muita coisa que eu queira aqui não, vamos lá. You stand no chance. O inimigo apanhou tanto aqui, cara. Só vou dizer isso pra vocês, orgulho do meu filhinho.
Todos eles têm a mesma roupa, não tem um. Os caras não fizeram um design de unidade que tá bacana aqui, né? Todos os filhos têm a mesma cara. Ninguém é diferente. Vamos lá. É, eu deveria invadir a cidade agora, né? Acho que é uma boa ideia invadir a cidade agora enquanto o cara tá fraco, não é? Deixa eu ver aqui o negócio. Eu upei de nível de novo, vamos pegar aqui. Cara, vou invadir. Vamos uma saideira, galera. Vamos lá, vamos invadir. E vamos lá. Vem pra esse morrinho aqui. Eu vou pegar meus carinhos, vou mover pro mato aqui. Minha chariote, vou mover pra cá. Eu vou... Esse povoado aqui é perfeito. Eu adoro esse povoado aqui. Eu vou mover meus arqueiros tudo cá pra cima do morro. Meus lanceiros vão ficar aqui. Esses caras vão ficar aqui, meu lanceirinho. Esse espadachinho vai ficar aqui. General! General! Fica aqui. Vamos vir aqui. Move meus carinhas aqui com o machado pra cá. A chariote. Eu vou atropelar esses conscritos espadachins aqui. Porque eles são fracos. E depois, se eu conseguir atropelar esse cara aqui, ótimo. Se não, eu vou perder a chariote. Vamos ver. Eita, tá matando tudo aqui. Nossa, eles resistiram. Essa chariote não presta pra fazer esse ataque aqui. Defende aqui, todo mundo. Todo mundo aqui defende bonitinho. Nossos archers. Archeros. Vão atirar aqui dentro. Vamos acabar com os caras aqui. Pior erro de vocês, trouxas, é terem um povoado assim e não construir um povoado aqui em cima. Pior erro de vocês. Strategic speaking, vocês fizeram merda. Falando estrategicamente, vocês têm uma organização de cidade meio merda. Pra cá. Spill blood. Shoot them down. Follow me, man. Eu acho que aqui já tá matando todo mundo. Caraca, que merda, cara. Atira. Atira logo aqui. Infantry moving. Right, onward. Arrows away. Always ready. Beleza, botamos pra correr aqui. On the mark. Olha os caras. Os caras têm meio que vontade de vir pra cima de todo mundo aqui, né? Vamos lá. Atropela aqui com a carruagem aqui. Os caras daqui vêm pra cá. Eu tinha quase me esqueci deles, mas eles estão na posição boa aqui. Meu mouse tá tão bugado que eu não consigo clicar. Eu boto pra clicar aqui, eu acabo ficando sem conseguir. Vamos mirar lá embaixo. Marching on. Cacete de mouse, filha da puta. Vamos lá. Vamos mirar ali nos caras ali. Meu! Eu clico, o mouse desclica. Vamos vir aqui. Eu clico o mouse e desclica. Tá foda. Beleza, a carruagem morreu aqui, mas a gente pegou uns caras no caminho ali. Ou não pegou ninguém, porque o jogo é troll. Beleza, mas matamos aqui. Atira aqui agora nas costas dos caras aqui. Tá dando certo. Beleza, aqui morreu geral já. Acho que acabou aqui, não acabou? For glory eternal. Infantry moving. Beleza, morreu geral aqui. Mira aqui agora. Devastate them.
Caralho, não consigo clicar aqui. O mouse fica bugado, cara. Sons of Egypt. Vamos lá. Arrows away. For glory eternal. Olha os caras aqui correndo. Spill blood. Tá todo mundo correndo pra cima da gente. Beleza, matamos um dos generais aqui. On the march. You'll die. Sons of Egypt. Botamos geral pra correr aqui. Aparentemente. Entra geral aqui. On the march. They run from us. Break them. We must retreat. Toma. O charge bolado dos machadeiros aqui. Beleza, aqui já era. Todo mundo vazou. Eu posso pegar esses arqueiros aqui e usar eles como, né, porrada e tudo. Botar pra bater aqui. Eu vou tacar a lança nos caras ali. Acho que dessa casa aqui eu consigo acertar os caras ali. Cara, o inimigo fica sumindo. Não consigo acertar ele. Vamos ver. Acerta logo, caralho. Maluco, não tá jogando lance em ninguém, não. Aê. Aê, vitória. Não precisei. Mas, maluco, o cara não queria. Rebelde. GG. You fought bravely, brothers. Beleza. Ocupa. This land is mine. Bom, galera. Bom. Bom, galera. Eu vou encerrar por aqui. Esse foi Total War Pharaoh Dynasty. Warrior of Nubia. Nós estamos quase chegando no final do Egito aqui. Olha esse mapa amarelo aqui, tudo do Amenmes. É tudo do Senhor Dourado, do Senhor do Ouro. E olha a prosperidade, tá alta pra cacete, cara. Nós dominamos e unificamos o Egito e a prosperidade não está caindo de jeito nenhum. Já já eu terei acesso a comércio com gregos, com líderes hititas, com babilônicos. Aí sim. Aí sim. Aí eu vou poder ser respeitado no mundo inteiro. Bom. Obrigado por terem assistido. Vejo vocês no próximo episódio de Total War Pharaoh. Fui!